Senhores, em primeira mão, hein? Produto novo, Sergtech aqui, ó. É uma carga GRF, né? Novo perfil. Suporta aqui, ó. 50, 80, 100, 150 e 250 watts. Produto Sergtech. E tem a versão agora de 300 e 500 watts também. Valeu aí, um abração aí. Tudo de bom aí, gente.